Olha que legal aqui, hein? Nossa antena dual band rosqueada diretamente aqui, ó. No HT aqui, né? Opa, de aço inox, né? Dual band VHF que suporta 200 watts, ó. Vai com adaptador. Tá rosqueado diretamente no Baofeng aqui, ó. Esse daqui é o 9R Plus. Mas se quiser desejar usar em rádios móveis, né? Desrosqueia a antena, tira o adaptador, rosqueia ela diretamente no conector aqui e na nossa base magnética. O maior imã do mercado aqui, tá? Que permite troca de cabo. Ou você pode ligar no seu rádio móvel dual band, né? Diretamente. Ou com o adaptador aqui, ó. Você rosqueia aqui. E a antena diretamente aqui na base magnética, tá bom? Esse aqui é um pro nosso amigo aqui, radioamador, né? O PU2 UTX, que seria o Papa Uniforme 2 Uniforme Tango X-Ray. Um abraço aí, muito obrigado pela compra aí. Desejo, né, boas comunicações aí. Um abraço aí, valeu aí. E não se esqueça de se inscrever no nosso canal aqui, seguir nossos vídeos, né? E deixar seus comentários aí, de onde está falando, com quem está falando. E um abraço aí, meu amigo Alberto. Estamos juntos aí, valeu. Em sentido capital ou indo para o interior por aí? Interior, hein? Ah, muito bem, hein? Tá indo que direção aí, qual o destino? Está chegando por Campina Grande e para Ribeirão Preto. qual que é por aqui? Aqui é o Gilberto, ok? De Papa Charlie, hein? Papa, eu sou Papa Charlie, 7824. Oi. O que é? Steve. Valeu aí.